A fotografia que me interessa é uma fotografia que não te entrega tudo. Para sempre ter algo faltando, algo que um fragmento, algo que te leva a pensar, te leva a colaborar com a construção da imagem. Bem, eu me chamo Thiago Santana, sou cearense, nasci no interior do estado do Ceará, numa cidade chamada Crato. E foi por conta de ter nascido nessa região, que é a região do Cariri, que eu me tornei fotógrafo, porque é uma região muito particular, porque é a região onde está a cidade chama-se Juazeiro do Norte, que é a cidade que foi fundada pelo Padre Cícero. O Padre Cícero atraiu para essa cidade gente do Nordeste inteiro, então um lugar meio síntese do Nordeste. Então, eu tive um certo privilégio como criança, em passar uma infância, né, e parte da minha adolescência nesse universo tão rico culturalmente. Porque por conta dessa junção de pessoas do Nordeste inteiro numa mesma cidade, e além disso o Padre Cícero atraiu muitos artesãos, muita gente ligada às artes, né, e ofícios, o lugar se tornou um lugar muito rico culturalmente, né, muito rico do artesanato riquíssimo. As manifestações folclóricas e tal, além da Romaria, mesmo que a Romaria propriamente dita, que vem a várias épocas do ano em busca, né, de fazer promessas, enfim, naquele lugar. Né? E quando eu fui estudar em Fortaleza, que eu estava na Universidade Federal do Ceará, aconteceu, por uma coincidência, uma Semana Nacional de Fotografia. Quando eu estava cursando engenharia, aconteceu uma semana em Fortaleza e era justamente parte dos eventos dentro da universidade. E aí eu percebi que a fotografia não era uma coisa só isolada, minha, eu com minha câmera, meu mundinho. Tinha muita gente pensando fotografia, discutindo fotografia, né? Enfim, refletindo, palestras, oficinas, eu vi que tinha um movimento de pessoas pensando a fotografia, e aí eu vi que a fotografia é algo muito maior do que eu imaginava, né? E aí eu acho que 89 é uma data meio marcante para mim, que eu acho que é o momento que eu realmente decidi que a fotografia, e aí abandonei realmente tudo e mergulhei na fotografia. E aí a partir disso eu mergulhei na fotografia e decidi fazer um trabalho que seria sobre aquele meu lugar, né, sobre Juazeiro. As formações de fotógrafos na minha geração são muito, muito pautadas no livro, né, em ver livros, em, né, em pesquisar e na troca com os outros, né, essa coisa de participar desses eventos, desses encontros e trocar experiência. E eu decidi que eu queria fazer um trabalho sobre Juazeiro, que é aquele lugar que eu nasci. A razão da minha fotografia era fazer um trabalho sobre aquele lugar, que é o lugar que eu nasci, enfim, aquele lugar que eu descobri o mundo. E tentar fazer algo, porque Juazeiro sempre foi muito fotografado, né, por conta das romarias e tal, mas fazer algo de alguém de dentro, de alguém que conviveu com aquilo, né, que conhecia profundamente aquele universo. O meu foco, assim, de trabalho autoral, pessoal, durante 8 anos, foi fazendo esse projeto que é o Benditos, que foi um livro que, para mim, é muito importante, porque ao longo desses 8 anos foi todo o meu processo de amadurecimento como fotógrafo, né, compartilhando com as pessoas o trabalho que eu vinha fazendo, pensando o que eu estava fazendo. E eu tive a oportunidade de pensar não só o conceito do trabalho, como eu queria mostrar esse trabalho, né, que aí seria o livro, né, que seria a exposição, repensar tudo isso. Então foi um grande aprendizado, né, que era tentar fazer um trabalho que não fosse uma reportagem sobre Juazeiro, e sim uma interpretação muito livre e pessoal daquele universo, né. Ao mesmo tempo que no final o trabalho se tornasse um livro, porque eu acho que o livro é o lugar onde a fotografia, né, se consolida, é o lugar onde o trabalho, eu acho que é o lugar onde a fotografia foi feita para o livro, ela foi feita obviamente também para a exposição, mas o livro é onde ela fica e onde ela ganha o mundo, né? Então, Benditos é um pouco isso, é um pouco dessa trajetória minha de vida,
de pessoa, mas como fotógrafo também, do meu lugar, né? Do meu encontro com o meu lugar, com outro. Eu estava ali não como um cara de fora que estava ali. Eu queria ser meio que compartilhar com eles aqueles momentos, com os peregrinos. Eu viajei nos pau de arara, né, naqueles caminhões de romeiro. Né. Eu fiz todo, eu tentei ali ser. Obviamente, quando você está com a câmera em si já é um. Já tem um certo. Né, cria uma certa barreira, mas eu tentei ser o máximo possível próximo das pessoas, compartilhar com elas aqueles momentos. Né. Sentir um pouco desse. Eu acho que é um pouco isso, eu acho que é um pouco de a fotografia para mim, de certa forma, eu acho que isso eu carrego para a minha vida, é um pouco um pretexto para estar nesses lugares, né, para propiciar esses encontros, essa troca. Então o Brasil é muito grande, né? Então isso possibilitou um encontro entre fotógrafos. Assim como o escritor conta com as palavras, a gente conta com a imagem. Né? E o xilógrafo, que é aquela xilografia, que é a escultura feita na madeira depois prensada no papel, é uma coisa meio dura, de uma luz dura, quer dizer, preto e branco, não tem muito meio tom. Então essa tem uma relação com o meu trabalho, porque o meu trabalho também é muito preto e branco, né? Muito duro, assim, que reforça um pouco esse mistério que é esse lugar. E além disso, tem a fragmentação, de certa forma, né? Que eu, a fotografia que me interessa é uma fotografia que não te entrega tudo. Pra sempre ter algo faltando, algo que... um fragmento, algo que te leva a pensar, te leva a colaborar com a construção da imagem. Ela não é uma imagem que você olha e ela te perturba de certa forma, que você fica tentando entender, ao mesmo tempo tentando completar. Eu acho que isso é uma coisa que me move na fotografia. A gente viajou durante 3 anos, enfim, para documentar justamente esse chão do Graciano, esse lugar onde ele nasceu, onde ele deu os primeiros passos para a sua infância, é o lugar onde ele, de certa forma, foi a base da obra dele. E comecei a descobrir que o Graciliano tinha muito a ver com a fotografia e com a minha fotografia. Primeiro, o Graciliano tem um texto muito cirúrgico, muito preciso, muito sucinto. É o que ele pode contar com... É o que ele poderia contar com 10 laudas, ele conta com uma. Ele acha que... É preferível ter uma lauda que tenha força, que tenha, né, do que 10 laudas. Né? Então isso tem um pouco a ver com a síntese da fotografia. Né? A fotografia, você pega uma história que está passando na sua frente, que você poderia contar ela com 20 imagens, 30, 40, 50, mas você, se você conseguir contar com uma, duas que são, né, assim... E é isso que é esse processo de síntese, né, que eu acho que é o Graciliano. Então eu me identifiquei por 2 razões com a obra do Graciliano. Uma, com esse processo de síntese, que eu acho que é a base da fotografia, e o outro com a questão do homem, que a obra do Graciliano é focada no homem, na paisagem humana, nas relações do homem. Então, a fotografia é uma coisa que você vai fazendo e toda a tua vivência, toda a tua história de vida, todos os teus encontros vão construindo o teu olhar. Foto em Pauta em Tiradentes é o resultado de um projeto que há alguns anos a gente faz em Belo Horizonte e resolveu transformá-lo num festival. Tivemos uma primeira edição em 2011 e agora voltamos com força total, com uma adesão muito grande de pessoas, de fotógrafos, autores, artistas de enorme qualidade, vindo de vários estados brasileiros. O que mais me chamou a atenção foi a diversidade de fotógrafos, de fotografias, de qualidades e a simplicidade de todas as pessoas em todos os níveis. Nós tivemos fotógrafos aqui anônimos, igual a gente que vem aqui fazer qualquer foto, e tivemos pessoas das mais famosas do Brasil aqui andando no meio da rua, trocando ideias, ensinando. Acho que a melhor parte, no final das contas, é estar aqui com as pessoas. Tiradentes hoje tem mostra de cinema, tem a gastronomia, um encontro de moto clássico, e o Festival de Fotografia veio também para fazer parte desse calendário de eventos da cidade.
acho que dentro da nossa profissão o importante é que a gente conheça outras pessoas e faça aquela... divida os conhecimentos, né? E a gente sempre sai aprendendo alguma coisa. Aliás, as montanhas de Minas sempre fazem a gente aprender as coisas. E eu tentei rebolar e estar um pouquinho em tudo, né? Assim, quando dava, porque aqui a gente às vezes tem que abrir mão para estar em uma coisa, não dá para ter em tudo ao mesmo tempo, que é uma diversidade grande de gama e de escolha. Mas fiz vários, participei de várias palestras, o Ciclo de Ideias, que teve muito bom, com a fotografia de natureza, com a turma da Nitro. Fui em todas as exposições que estão presentes aí. O lado do profissional, por exemplo, que a gente fica às vezes muito amarrado com trabalhos profissionais, acaba que você, tendo uns eventos como esse, você larga um pouco, deixa um pouco essa história do profissionalismo para curtir a fotografia em si mesmo, que eu acho que é o mais importante da coisa. Eu participei do workshop do Cláudio Edinger, que foi maravilhoso. E essa troca de informação é muito bacana. Ano que vem estou aqui com certeza. Tem uma foto do Thiago Santana que vocês acabaram de entrevistar aqui que eu lembro, que eu gosto muito, que é uma foto de uma pessoa que tem um papagaio no ombro, um enquadramento muito diferente que ele fez, um filme preto e branco muito bem feito. Tem um pouco a ver com essas pessoas, personagens de interior assim que ele fez também, parecendo com o que eu gosto de fazer. Era uma foto que eu gostaria de ter feito também. E o tratamento dele é bem diferente do meu, é um negócio mais moderno, mais atual, com primeiros planos desfocado, aquela confusão de movimento de pessoas e com a composição maravilhosa e com a mensagem também muito interessante.